Para a partida, atenção, foi dada a partida para o quinto páreo do programa, 1.100 metros na areia, pela variante, por outros 200, aqui por dentro, o Rito do Pafuto vai tomando a ponta, segunda colocação de Degola, Enólogo lá por fora vai tomando a segunda, o cavalo Degola em terceiro e Barra, um Corventeiro em quarto, Energia, Igor correndo em quinto, ele vai entrando pela variante, dois na mão do Rito do Pafuto é ponteiro, para Enólogo, um Corvo correndo em segundo, Degola agarrado em terceiro e Barra em quarto, Energia, Igor correndo em quinto, Flores em sexto, apito assim, sétimo elevado, Lito Nico Prince, e segue Bantiano, Rito do Pafuto, Enólogo correndo um Corvo inteiro em segundo, terceira colocação para Flus em quarto e Barra, quinto Degola, sexto Energia, Igor contorna a curva, chegar e entram pela reta final, segue Bantiano, Rito do Pafuto, tem um Corvo inteiro para Enólogo correndo em segundo, Flus em terceiro, Degola correndo em quarto e o ponteiro é Rito do Pafuto, frente aos tribunos especiais, ele mantém um Corvo inteiro, avança Enólogo por fora, Rito do Pafuto não se entregou, Flus em correndo em terceiro, Degola correndo em quarto e Barra corre em quinto, na ponta Rito do Pafuto, Enólogo correndo em segundo, um Corvo inteiro, o cavalo Flus em terceiro, na ponta Rito do Pafuto, Futa, meu corpo tem pescoço, Enólogo avança por fora, emparelhado, sai por fora, Enólogo, livre a cabeça, pescoço, meu corpo, juntar, Rito do Pafuto na dupla, cruza na faixa final. Terceira colocação para Flores, depois Degola e Barra, Leto, Nico Prince, Energia, Igor, apito sim, último elevado, vitória, portanto, para Enólogo, Major Alazão, 2 anos, Rio Grande do Sul, Drossel Meia, Inês Guerra, Podote, que nasceu em propriedade do Aras Anderson.